E aí, galera, beleza? Eduardo Braz aqui na área. Sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu trago um vídeo muito legal, muito interessante para vocês, que é onde eu vou estar falando sobre luvas leves. Porque hoje em dia todas as marcas estão utilizando esse tipo de luva. Luvas que foram feitas para parecer que você está sem luvas. Vou mostrar diversos modelos e falar para vocês um pouquinho de cada um. Eu não tenho certeza, eu posso estar errado, mas na minha concepção, que eu me lembre, quem começou a utilizar luvas leves, a fabricar luvas leves, foi a Adidas. Ela começou com o modelo Ace Trans Pro. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse modelo aqui ficou bastante famoso, diversos goleiros usaram esse modelo pelo mundo. E é uma luva. Porque é uma luva inovadora. Por quê? Porque ela não tem látex no dorso. Eu não lembro de antes dessa luva de ter outra luva, outra marca que não usava látex no dorso. Então eu vou dizer que essa aqui foi a primeira, tá bom? Se não foi, pode deixar nos comentários aqui embaixo. Então ela utilizava o quê? É uma luva bastante leve, tem o corpo todo em tecido e apenas uma área emborrachada aqui na Shock Zone, para poder ajudar você a socar a bola e também a hora que você se levanta do chão, para não estragar o dorso, já que o dorso é todo de tecido. Então esse foi um conceito, né, que ao meu ver foi criado pela Adidas e que fez bastante sucesso. Vi vários goleiros utilizando, goleiros no Brasil e no mundo todo, utilizando e aprovando aqui esse modelo. E justamente neste modelo começou então o corte negativo. Esses modelos leves começaram a vir quase todos com corte negativo. Olha só, a Adidas começou a lançar todas as luvas praticamente nesse corte, tá? Com a costura interna, para justamente dar essa sensação de que você está sem luva. Uma luva que fica super, super justa na mão. Deixa eu colocar rapidinho só para vocês verem como fica. Olha só a sensação. Muito bonita, né? Muito, muito bonita. Bonita e confortável, leve, seca super rápido na hora que você lava. Beleza? Então essa aqui foi a Adidas. Aí de lá para cá, né? A Adidas colocou um pouquinho de borracha no seu dorso. Ela mantém uma luva leve com o corpo em tecido, porém ela adicionou aqui uma borracha, tá? Adicionou essa borracha para garantir mais durabilidade e um pouco mais de proteção para os dedos, porque eu mesmo não sinto muita segurança usando essa luva, porque eu acho que os dedos ficam muito expostos. Já essa daqui eu sinto uma luva mais encorpada, embora ela seja considerada uma luva leve. Essa aqui é a Predator Pro, tá? Com essa área emborrachada, né? Mas também é uma luva leve, fica super, super justinha na mão. Olha só. Aí fica muito, muito legal. É uma das luvas que eu mais gosto, essa daqui. Aí, isso foi. Essa luva aqui, se eu não me engano, começou em 2016. Se eu não me engano, tá? Esse modelo aqui. Aí de lá pra cá, começaram a surgir outras marcas fazendo seus modelos de luvas leves. Mas o grande boom, que explodiu realmente esse mercado de luvas leves, foi 2018, aonde outras marcas entraram para esse mercado. Essa daqui, essa aí, o esporte que eu vou mostrar para vocês, eu não tenho certeza se foi 2018 ou 2017, tá? Eu acho que é 18, é o modelo Tension Green. Essa foi a primeira luva leve que a Sport fez. Porque antes dessa, até mesmo no modelo Super Grip, que é esse aqui, o top de linha, eles utilizavam látex em todo o dorso. Aí eles resolveram colocar o neoprene aqui, ó. Então ele ainda tem látex aqui no meio, na ponta dos dedos, super legal. Aqui, ó, bastante látex, um látex grosso. Porém, o corpo é leve. O corpo é todo em neoprene. Tá, essa aqui é bem, bem legal. Olha só. Aí. Luva linda demais essa aqui. Uma luva leve também, respirável, bem bacana. Essa foi a primeira luva leve da U-Sport que eu vi.
tá bom? Aí outras marcas, por exemplo, nós tivemos em 2018 também a Rinate, lançou esse modelo aqui, que é o modelo Fênix, também com o corpo todo em neoprene. Tem uma pequena aplicação de látex aqui, ó, alguns pedacinhos de látex assim na área de soco, aqui no dorso também. Mas em geral é uma luva bastante leve, gente, bastante leve mesmo. Essa aqui é a Rinate Fênix Quantum Pro, tá? A Rinate entrou com essa. Em 2019, a Rinate lançou já o modelo, outro modelo que também é leve, que é lindo demais, é o The Boss, que eu já tô mostrando para vocês aqui, ó. Linda demais essa luva. E também é um modelo leve, porque tem o dorso todo em neoprene, só apenas o símbolo aqui diferente, o resto é um neoprene, um neoprene trabalhado aqui, ó, aqui atrás. E tem um pouquinho de látex na ponta dos dedos. Então, em 2018 também chegou uma luva bastante polêmica no mercado, já que foi o boom das luvas leves, a Nike vem e lança essa belezura aqui, ó. A Nike Mercurial Touch. Olha só. Essa, apesar de ser uma luva leve, ela também inovou, porque ela tirou a munhequeira, né? Embora a Puma já tinha lançado uma luva sem munhequeira em 2014, a que realmente ficou famosa foi essa. Deixa eu vestir aqui, ó. Dá uma olhadinha. Não tem munhequeira, neoprene no dorso, uma pequena área emborrachada aqui e só. Uma luva leve, leve e confortável. Essa é a proposta da luva. Ser leve e ser confortável. Depois também, no mesmo ano, 2018, teve também a HO. A HO lançou o seu modelo leve também, que é o modelo Supremo. Esse aqui é o modelo Supremo Pro. É Contact ou é Combat? Alguma coisa assim. Tá? Um modelo com o dorso todo em neoprene, apenas algumas aplicações de borracha aqui nessa área. Uma luva extremamente leve também. Neoprene, cinta dupla, tá? Uma luva que vem num corte que eu gosto aqui, né? Um corte híbrido. Olha só, legal, né? Luva bastante leve. Aí a Roche hoje em dia tem apostado muito nessas luvas, gente. A Roche tem lançado muitos modelos. Eu tô aqui com o modelo a Pure Contact. Olha só, esse é o modelo Pure Contact, que também é tem todo o dorso em látex, em neoprene, o dorso todo em neoprene. Aí tem a Palma, né, o corte Evolution, uma luva bem levinha. Aí eles fizeram também a Speed Bump, que eu já mostrei no canal. Também neoprene, com essa palma toda diferenciada. Enfim, essas são as luvas leves que eu tenho para mostrar para vocês. Agora, por que assim será que cada vez as luvas estão mais leves? O que que vocês acham? Vocês gostam desse estilo de luva? Diz aí nos comentários, qual vocês preferem? Vocês preferem uma luva leve ou preferem uma luva robusta, encorpada? Diz aí que eu quero saber a opinião de vocês. Bom, na minha opinião, esse tipo de luva, ele foi fabricado para goleiros profissionais, seguindo as necessidades de goleiros profissionais, goleiros que são extremamente técnicos. Então, para eles, o que eles prezam bastante é o conforto. Então, não tenho dúvidas que uma luva dessa, esse tipo de luva assim, são muito, muito confortáveis. É claro, elas não têm aquele nível de proteção que um goleiro amador como eu, ou como você, que pode estar assistindo o vídeo. Claro que o nosso vídeo é assistido por goleiros profissionais e por goleiros amadores. Então, a gente que tem menos técnica, a gente corre o risco de lesar os dedos. Então, não é um tipo de luva que eu recomendo muito. Por isso que eu prefiro uma luva com mais proteção, com mais látex. Mas é o que eu vejo é isso. As luvas estão cada vez mais leves. O material, ele é cada vez mais barato, a construção dessas luvas é mais barata, embora as marcas estão cada vez cobrando mais caro por uma luva que tem apenas neoprene e látex na palma. Eu acho isso uma coisa um pouco errada,
né? A luva, por ela ser mais simples, ela deveria ser mais barata e não mais cara. O que, que vocês acham aí, galera? Bom, é isso, pessoal. Essas foram as luvas que eu tinha para mostrar para vocês. Se você gostou do vídeo, se foi útil, dá aquela curtida. Não deixa de se inscrever no nosso canal para acompanhar tudo direitinho. Ativa também as notificações no sininho aqui embaixo. E não deixa de seguir a gente lá no Instagram. Eu Jogo no Gol é o nosso Instagram, que é muito bacana. Beleza, galera? Espero que tenham gostado do vídeo e eu vejo vocês no próximo. Tchau!